Para você que estava aguardando, para você que estava esperando, se você pensa que parou, tá enganado, tá enganado. Olha nós de volta aí, hein? Olha nós de volta com mais um lindo e belo CD. Valpés e Hits Parede. É mais um CD pra galera da BR-153. Alô, BR-153, olha nós aí com mais um CDzão, hein? Bora começar aí então, Abba Gold, Abba Gold. Essa primeira é a pedido do nosso amigo Garotão, hein? Aí, Garotão, tá aí, Abba Gold Remix. Aí mais um CDzão que vem fazendo parte da coleção, hein? Mais um CDzão aí, mês de novembro, o bicho saiu, DJ. Demorou, mas tá aí. Abba Gold Remix. É o CDzão aí, Valpés e Hits Parede, que vem fazendo a diferença na região. Na região e nesse lindo e belo Brasil, né? É o CDzão mais ouvido no Brasil, vai sendo aí do DJ Wagner. Povo da 116, da 101, tá curtindo lá também, hein, amigão? Um abraço, povo da 116 e da 101. A 262 também, a 040, né? BA-150 ali no estado do Pará também. Um abraço, a rapaziada, então aí. Essa música foi pedida então aí do nosso amigo Garotão da Goiânia. Segura, Garotão Pereira, rapaziada, então aí o Fabi, né? Aí mais um CDzão pra galera fazer o horário qualificado, então aí. Solamente pra galera dos horários, hein? Esse CDzão aí, Valpés e Hits Parede. É mais um CDzão da BR-153. Aí tá vindo mais uma linda e bela canção. Tá vindo mais uma pra fazer a diferença então aí nesse lindo e belo Brasil. Quem se lembra dessa aí, Abba Gold Remix? Segura mais uma aí. CD, Valpés e Hits Parede.
Aí mais um CDzão que vem fazendo a diferença, botando a galera desse lindo e belo Brasil pra acelerar seus cagueiros. É um CDzão especialmente pra galera que tem pressão, hein? Segura o Nobez Hits Parede, galera. Quem se lembra dessa aí? Quem se lembra dessa aí? Modern Talk Remix. Começando com um pouquinho das antigas, né? Daqui a pouco tem novidade, então. É mais uma madrugada, mais uma noitada que nós tira pra fazer esse CD, hein? Um super CDzão dedicado à galera que bota pressão nesse lindo e belo Brasil. Não importa onde você esteja. Se você esteja na 116, na 153 ou na 101, você está curtindo o CDzão mais procurado da galáxia, amigão. Nobez Hits, para aí. Essa moçada conhece, hein? Modern Talk, Modern Talk. Hits Parede. Olha o Nobez Hits Parede aí. É mais umas pilas que tem na Galáxia. Está de volta então. Agora apareceu na cartelinha. Estamos aí no final do mês de... Começo do mês de novembro, então, aí, né? Mês que vem, dezembro, aí termina o ano. O ano que vem, estamos com mais novidade pra rapaziada, hein? Mas não tem preguiça. É a galera percorrendo aí. Cargas, horários, ceasas e muito mais, escutando o CDzão do DJ Wagner. TKS, TKS, rapaziada. Olha aí mais um CDzão da BR-153, hein? Tá ficando qualificado de novo. Ali depois da Vanderlândia já tá raspando o asfalto da filé, hein? Aí se Deus quiser aí no começo do ano, vai dar pra fazer de Araguaína no Estreito em uma hora e meia, duas horas de viagem, migão. Tá ficando filé de novo. Música.
Enquanto isso, o DJ detona mais um. Tá vindo mais um aí, rapaziada. Eu sempre Alvese Hits Parede. Aí mais uma que foi escolhida pelo DJ para participar do Cerezão no Alvese Hits Parede. Então aí mais uma que foi aprovada pela galera para curtir nesse clipe pelo Brasil. Alvese Hits Parede. Mas não sai, hein? Falei que ia sair em julho, agosto. Veio sair em novembro. Ai, como eu sofro. É o CD Alvese Hits Parede, feito por DJ Wagner, Restaurante Fazendinha, Estado do Tocantins. É nóis aqui, com mais um lindo e belo CDzão pra rapaziada aí. Galera de São Paulo, Paraná, Santa Catarina e toda a região desse lindo e belo Brasil. Galera do Ceará também curte muito o DJ, hein? Rapaziada da PA 150 também. Alô também, Minas Gerais. Forrão do Mato Grosso, hein? Rio Grande do Sul. É a galera que percorrendo esse território nacional curtindo o CDzão do DJ Wagner. É o CDzão da galera que a média é uma por semana. É o povo que não tem preguiça de botar coisa pra gerar, hein, migão? Quem não tem pressão é proibido ouvir CD. Esse CD tá sendo projetado pra aquela galera que em vez de colocar óleo, coloca Red Bull no racol. Já pensou aí o cargueiro com racol cheio de Red Bull, hein? Será que tem pressão? É o CD, não pense, Hits Parede. É na... E o povo do Paraná que puxa as Maria Chorona, né? Guerra de Cebola. O povo do Pisca também, né? Galera do Pisca, estão aí. Negócio de batata pro Belém é o carrego dos caras. Tá vindo mais uma pra qualificar o Cerezão. É o CD Alvese Hits Parede. Aí mais um CDzão que chegou pra deixar essa galera mais qualificada, botar pressão que nós não tem preguiça. Mais um CDzão pra emocionar a galera que percorre a BR-153. BR que liga aí São Paulo a Belém, Belém a São Paulo, o couro vai comendo. É o povo que não tem preguiça, roda por aqui, hein?
Aqui na BR-153 só roda os ninjas. Aí o povo fala assim, daqui a pouco eu tô no Ceasa novamente, hein? Baixar as tampas, descer o povo, depois o couro come novamente. O nosso amigo Chassi de Grilo aí do Bom Despacho traz negócio de abacate pro Belém. Segura, Chassi de Grilo. Um abraço também nosso amigo Railan, né? Railan Caminhões, Teresina, Piauí. Olha mais um CDzão do povo das BRs de todo esse lindo e belo Brasil. Aí no caos aí, nós estamos na 153, mas o povão tá querendo, né, amigão? O povo da 101, da 116 é fã do DJ também. Um salve pra esse povo aí. Lá na Rio Bahia só tem uma vantagem ali, uma qualidade que aqui não tem. É o povo dos escapamentos. Ninguém bota escapamento qualificado por aqui, hein, amigão? Tinha que vir um chegado, um truta ali na Rio Bahia, trabalhar com escapamento por aqui. Botar um diretão, hein? E o Frei botou do FH, vai vendo. É nada que o Frei botou do FH. Segura, rapaziada. É o povo colocando pressão nesse lindo e belo Brasil, curtindo o CDzão. Valdez e Hits, parei. Fui ali limpar o intercule, mas já voltei, hein? Limpar o intercule. Só os ninjas desse isso aí, hein? O povo do intercule. E a galera da Cegonha, um abraço aí os cegonheiros. Diz que saiu uma lei aí que a Cegonha é só 90 por hora. Ai, como eu sofro. Aí vai ter que inventar cardan pra esse povo, hein? Caminhão longo, andar 90 por hora. Aí vai andar só vibrando o cardan. Segura mais um aí. Aí mais um CDzão que chegou. Dia 9 de novembro de 2009.
mês que vem é dezembro, tá chegando o final de ano, hein, rapaziada. Ano que vem tamo com mais uns projetos, então aí, pra deixar esse povo animado que a coisa não pode parar. DJ Wagner por aqui com o telefone da Tim também, né? Negócio de 81, 34, 58, 52. Plano Infinite. É mais um CDzão que a galera tanto esperava, tanto cobrou, agora tá aí então. Que dia que vai sair, DJ? Tá vindo aí, migão, tá vindo aí. É nada que chegou. É o CD, Novense, Hits Parede, solamente pra galera dos carteiros. É solamente pro povo que bota pressão, hein? E a galera que anda vazio aí, hein? Na hora de dormir tem que baixar o eixo, senão os pneus vão embora. Ai, como eu sofro! Semana passada fizeram uns vales nos pneus do Dourado, hein? Eu não falei isso, não. O Dourado parou pra dormir por ali. Passou a coxina quando acordou. O primeiro eixo do baú tava só ali as catracas. Tava só as castanhas por ali, né? Pronto, falei. Tem que ficar esperto, hein, galera? Quando for dormir tem que baixar o eixo. Aí o Dourado falou, se eu soubesse que ia roubar, eu tinha trocado em duas titelas. Aí o CDzão na Benz Hits Parede, então. Dedicado ao povo da 153. E esses dias eu cheguei ali no posto Tabocão, né? Parei a Kombi a diesel ali do lado da lanchonete. Aí tinha um cururu lá, foi falar que a Kombi tava esquentando aí o povo. Falei, não, amigão, parei só pra comprar um house, eu tô saindo. Aí o cara chegou ali e falou, não sei o que lá, otário. Dá nada não, fiquei tão emocionado com ele que na hora que eu fui sair até apagou a Kombi. Ai, como eu sou. Dá nada não, esse povo estressado onde acha alguém que qualifica ali o lado, né? Pessoa, sei lá, acha um Dan da vida ou então um trick-trick, hein? Se fosse o meu amigo Dan, eu duvido se o Dan não ficava umas 3 horas com aquela Kombi parada ali. Dá nada não, montei na Kombi. E fazer o horário que eu ganho muito mais. Falou, amigão, agora você acha alguém por aí nesse modão. Aí ele viu que era um molecão novo, né? Aí ele falou assim, esses drogados. Oh.
Quase que eu falei pra ele assim, essa molecada nova é foda, hein, migão. Falei, deixa pra lá. Boca fechada não é da mosquito, né? Mas deu vontade de falar, hein? Essa molecada nova é foda. Aí junta a molecada nova com esses caminhão potente que saiu aí, hein? Aí o couro come, migão. É o CD Notas e Hits Parede. Eu tava drogado, hein, migão? Será que é porque eu tava com a camisa dos Racionais MC? Danada não. Estamos em atividade percorrendo esse lindo e belo Brasil. Segura mais uma lindo e bela canção que tá vindo aí. Aí assim escolhi pra colocar no CD Rivaldez Hits Parede. Dedicado ali o povo de Tupaciguara, que esse ano o couro vai comer de novo por ali, hein? Esse ano em Tupaciguara, DJ Wagner, Carnaval 2010. Essa relembra o ano passado, agora voltou com o Lindo e Belo Remix. É o CDzão da galera que, em vez de colocar óleo no racol, coloca em Red Bull. Pensa. Uma super produção, DJ Wagner, Restaurante Fazendinha, o CD Nopez e Hits Parede. I want you to take your broom and sweep my yard. You better brush it good or we go fall apart. You give me no shot a thing, you have all day and night. I have to satisfy, so you better do it right.
Um abraço do povo que percorre Fernando Dias aí. Aí agora a Dutra, né? Ali a pista dupla, pode rodar pressão, hein, migão? A galera já tá ligada de tal radar. É só colocar coisa pra gerar, então. Aí eu tô pensando aqui o que eu falo com esse povo, hein? Vamos botar pressão, vamos botar pressão. É proibido perder o horário. Se perder o horário, a mata fica escura, amigão. É perigoso até descontar 10%, então aí. Tá vindo mais um. Aí mais um CDzão que chegou pra fazer diferença nesse lindo e belo Brasil. Maltese Hits, parou! É só pro povo que acelera e tem pressão, hein? É proibido pros podre. É nada, não falei isso, não. Me maculha, deixa. Aí mais uma linda e bela canção que vem conquistando toda essa galera que curte o CD do DJ Wagner. Essa aí vai pra vocês, galera, meus fãs. Essa você só escuta aqui, hein? No CDzão da Best Hits Paris. É a voz feminina por aí. Nossa, o Douglas, né? Vem sempre ali, né? Negócio de... Um abraço, nosso amigo Douglas, lá em Cristalina. Douglas, agência de cargas em geral. É meu amigo Maninha, rapaziada ali, né? Fazendo carrego de batata ali com as suas F4000 frontal. Eu não falei isso não, que o cara ganha F4000 frontal. Ai, como eu sofro. Have mercy, I am a fool, but only fool can love that much. If we're gonna be together, keep in mind, this is nothing to rush. When you kiss me, I'm in heaven. When you leave, I'm deep in my blues. When you touch me, I'm in pleasure. When you're gone, I'm still only for the moon. Abraça, galera de Arapoti, Arapongas, Guarapuá, Valão, Paraná. Um abraço aí, o Gota, né? O nosso amigo Gota, o doidão. Galera de Araraquara, estado de São Paulo aí. É o Gota e seu Fuscão do Malboro. Fuscão branco com vermelho. Diz que parece uma carteira de cigarro Malboro.
CD Alveias e Hits Parede. Um abraço ao povo de Barretos aí também, né? Nosso amigo Dourado, Chayenne, Luiz César também ali, rapaziada. Segura Barretos. Nosso amigo Orlandinho por ali também. É gente demais. Vou falar o nome desse povo todo, tem que fazer dois MP3, hein? Galera, fala assim, da onde que saiu esse DJ? Saiu bem dali, migão. Do Pug Moça. Ana! Nosso Shake Noi, nosso amigo Marabá, galera da Coach. Galera da Coach que representa aí a cidade de Araguaína, Tocantins. Segura Coach. É o skatista também, né? O skatista, o homem das garrafadas. E a noite tá passando, hein? Já é 2:30 da manhã, dia 9 de novembro de 2010. O CDzão da Best Hits Parede tá sendo fabricado. Mais uma produção hoje aqui. É uma linda segunda-feira. É, no caso é terça, né? Já é 2:30 da manhã. Hoje é terça-feira. Aí mais um sucesso que toda a galera gosta aí. Mais uma versão remix. Red Hot Chili Peppers. Segura, DJ. E o arco de novo do DJ, ainda já encheu um, abriu aí o perfil 2. Tava tão atrapalhado que veio eu colocar perfil, coloquei perfil sem R. Tá vindo mais uma pra galera botar pressão, essa toda a galera conhece, hein? Red Hot, Red Hot. Red Hot Chili Peppers. Red Hot Chili Peppers,
simples que eu conheço é aquelas balsas que puxam ali pro lado do Marabá, hein? Atravessar o rio Araguai. É nada, Peepers. Então no Orkut tá aí o DJ Wagner, underline, perfil 2, arroba hotmail.com. Aí o ano que vem tem mais um projeto, então. O ano que vem vou fazer o CD NPEX. Aí as músicas que faltou do Lipo Max Flashback vai sair no NBEX, hein? Música da época ali, anos 80. Alô, coronel. Um abraço, coronel, e sua F4000 frontal na câmera fria. É a galera de Ipiá, Minas Gerais. Segura, coronel. Segura mais um aí. Aí tá vindo mais uma linda e bela canção que foi e vai ser aprovada pela galera. Essa foi escolhida a dedo, DJ. É o CD. Não pega as hits parede. Aí o CDzão feito pra galera botar pressão, que nós não tem preguiça, hein? É a galera que percorre esse lindo e belo Brasil escutando o DJ Wagner. Um abraço aí, galera, TKS, pela divulgação, então, aí. Essa parece quando o cara entra no estado aí. Entra no seu estado, daqui a pouco está em casa, hein, migão? Quando passa a divisa do seu estado, o coração acelera. Daqui a pouco eu tô lá, daqui a pouco eu acordo na frente da casa. Segura então aí. É mais um CDzão que chegou.
fabricado dia 9 de novembro de 2009, então. Agora são exatamente 3:30 da manhã, DJ. Enquanto a galera qualifica o lado, eu ajeito também um cerezão por aqui nas madrugadas, hein? Enquanto muitos dormem, os loucos abastecem o Brasil. Enquanto os normais dormem, os loucos abastecem o Brasil, aí. Dizem igual é bonfire ali, né? Quem dorme não vê o tempo passar. E o plano da TIM, hein? 063-81-34-58-52. Infeliz. Fazer uma propaganda pra TIM aqui também. TIM Sem Fronteiras. E o povo da 116. Alô, DJ, faz um CD pra mim, migão. É só ligar que nós a gente tá aí. Quem tem dom e talento faz ao vivo e a cores, migão. É o CDzão personalizado pra galera da 153. Só pro povo do horário, então. Segura mais um aí. Sapim de volta aí, hein? É nada que ter um Lopez por Sapim também. Parece que ele ficou meio travado. É nada que o Sapim tá destroncado depois que tomou o Lopez. Então, olha aí. Eu vou na madrugada, eu vou rasgando a estrada, eu vou, nos braços da amada, eu vou, daqui a pouco eu chego. Improvisando por aqui, hein? E o Sapim tá atrapalhado, hein, DJ? É o CD Malpense Hits Parente. Eu vou rasgando estrada, eu vou. Eu vou. Aí vem. Eu vou.
eu vou pra minha casa. Daqui a pouco nos braços da amada, então aí. Um abraço pro povão que tá chegando em casa, hein, migão. É o povo que deu uma volta na galáxia, agora tá chegando o QPH de sossego de novo. Mais uma grega concedida. Segura mais um aí. Aí essa música é dedicada àquele povo que fala assim: mamãe me boia, ai mamãe, por que você foi me ter? É o CDzão da Alpes Hits Parede, dedicado aí a toda a galera que percorre esse lindo e belo Brasil. Segura o Alpes Hits Parede, rapaziada. É mais uma linda e bela canção que eu achei no meio da galáxia, hein? Essa você só encontra aqui no Nobes Hits Parede. Mais um CDzão dos Tubarões da Rodagem que percorre o nosso lindo e belo Brasil. É o CD Nobes Hits Parede, produzido por mim, DJ Wagner, Restaurante Fazendinha, Estado do Tocantins. Aí um abraço a todos os DJs desse lindo e belo Brasil. Principalmente aqueles DJs que só falam no microfone quando o povo perde a chave. Ai, como eu sofro. Um abraço, rapaziada, aí do posto Tabocão, posto Marajó, posto 10. Posto 10 aí, o maior e o melhor da galáxia, né? Pronto, falei. Não tem preguiça. Um abraço, Paulo aí, rapaziada, do posto 10, seguro P. O posto que tem cachoeira dentro do banheiro, hein, migão? Caça por aí pra ver se encontra. Aí eu escutando essa música, deu saudade, hein? Deu saudade de engolir mais dois na pese por aqui. Aí se eu tomar mais dois, vou ficar igual sapinho, hein? Ficar bem encanado. Segura BR 153. Enquanto isso, vem mais uma. Aí mais uma que foi escolhida para participar do CD. Essa fazendo parte do Nobes Hits Parede, galera.
Um abraço aí, rapaziada, no posto Petrocon lá em Guaraí. Segura, posto Petrocon. É mais uma linda e bela canção que a galera vai curtir nesse Brasil, hein? Com certeza esse tesão vai fazer muito sucesso por aí. Já é 4 horas da manhã, amigão. É 4 horas da manhã, daqui a pouco os galos começam a cantar. Daqui a pouco vou mandar um abraço, rapaziada, aí, hein? Alguns que eu não falei no Tamilão Love Hits. Vou mandar um abraço pro povo que eu esqueci, hein? Tipo a galera da Jolivana, Pinuto, Belmonk também, né? Daqui, rapaziada, que eu esqueci de mandar um abraço no outro CD. Galera do Pé Rachado ali dos Minas Gerais. Mais um aí. É o CDzão no Pés Hits Parede. Uma música cada melhor que a outra, hein? Cada uma melhor que a outra, DJ. E o povo da Supricel, um abraço a galera da Supricel aí.
é o CD Albenze Hits Parede. Find the light to knock that shade away. If you never, never let me go with every melody, and you often were at leaving just my life. If you're really not to talk an end by to my fantasy, me too. É a galera percorrendo esse lindo e belo Brasil, curtindo o CDzão do DJ. Mais uma noite se passou, mais um dia vem. E o couro tá comendo. E o nosso amigo Ponto Rosa aí, galera da Supricel. Alô, Boto Rosa, dá um abraço, rapaziada, em Boto Rosa. Alô, DJ Wagner. Alô, toda a galera apaixonada da BR-153, a famosa Belém Brasília. Fica aqui aquele abraço carinhoso do Boto Rosa a todos os irmãos caminhoneiros desse Brasil. Estou passando por aqui e já estou ficando com saudade novamente. Para vocês que não me conhecem, eu quero me apresentar. Sou o Boto Rosa, locutor de rodeio, caminhão é minha profissão, microfone é minha paixão. Alô, galera apaixonada do tapetão preto, mais pitimbado da vida, BR-153. Segura essa emoção. É o Super CDzão e aqui com um artista desconhecido aí, né, cara? Os artistas da 153, nós tá desbanjando talento, coisa devagarzinho por aqui. Apresentando os talentos que estavam escondidos atrás do volante. É um povo bruto aí, vai ver. Tem até o nosso amigo Febem também por aqui, hein? Dá um grito aí, Febem. Abraço aí pra rapaziada de toda essa BR-153, de todas as BRs do Brasil aí que sobrevivem nas noites glamurosas, onde a dama mais linda é a própria lua, aonde só os raros sabem curtir. Abraço pra todos aí da 153, Vaguinha, rapaziada do sistema, tá levando fire, o povo do baú. A galera aí que faz tempo que eu não vejo aí, mas tá sempre presente aí no dia a dia, na lembrança com a gente. Tudo de bom pra vocês. Tchau, tchau. Aí, seu nosso amigo Febem. Um tempo atrás era da Jaluto, agora é negócio de bitrem, é um que liga. Segura do Febem. É o Febem, o desodorante da Mercedes, o Axo. Será que esse povo tem preguiça de botar QRA em caminhão? Desodorante da Mercedes Wax, tem o cargo também, a F4000 frontal. Sem falar no Iveco Strider, a batedeira de bolo da Valita, o castanhado motor. Tuc, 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 tuc. Carculho moído aqui na 153. É nóis por aqui, galera. Segurem mais uma produção. E o Constellation. Não vou falar do Constellation mais não, tadinho. Falei demais dele no outro CD, hein? Diz que o Constellation é o FH1000, né? Diz que o Constellation é o FH1.0. Ai, como eu sofro. Enquanto isso, nós detona mais uma pra galera. Arrepeia, DJ. É o CD Albenz Hits Parede. Solamente pra galera que percorre na BR-153. Aí mais uma linda e bela canção que vem. Essa tava meio sumida, mas arrumou ela de volta, hein? Agora no lindo e belo remix. Quem conhece essa aí? É mais um CDzão que chega pra galera.
música da gala, música da gala, então, versão remix. I go through noise and silence. I walk alone, it's a beautiful day. It's raining and it's cold, reflecting to the weight of the world. Um abraço, espião aí, galera de Franca, né? Nosso amigo Gelé também. Ele abre, esqueceu a garrafa que nunca mais veio buscar. Segura, ele abre ali. You see what I see, the trembling image of my eyes that I still feel. And this is silver. É gente demais, né, amigão? Vou falar o nome desse povo, você tá doido. To be alone. Um abraço, rapaziada. Oliveira aí, né? Boi Branco, Fiote. Rapaziada aí. Negócio de vagalume também. Um abraço pro povo de Tubiara também, alô Tubiara. Galera que representa o estado de Goiás. E o nosso amigo Piqui. O Piqui não aguentou o bitrem não, hein, migão. Negócio de ficar fora de casa. É, vai entregar, vai entregar o bitrem de novo. Segura do Piqui. E o Budetinho. É mais um seleção pra galera, dá um 5-3. Povo que percorre esse lindo e belo Brasil. E o povo da SR. Dorminhoco, negócio de pichote. Vai vendo. É gente demais, é gente demais. Tô meio atrapalhado hoje, hein? Lembrar o nome desse povo tudo. Um abraço, meu Pernalonga e seu Jubileu. E a Loura, né? Galera do restaurante Sabor Goiano lá em Pugmil. Tá vindo mais uma linda e bela canção pra galera que curte o som do DJ Wagner. Galera que gosta de música eletrônica, aqui tá um prato cheio, hein? Segura o moído, vai indo mais um aí. Mais uma linda e bela canção na música internacional. CDzão. No pés e hits, parede. Aí dando continuidade, então. Estamos já em quase no fim de mais um CD, hein? Um abraço, povão que percorre esse lindo e belo Brasil, curtindo o CD do DJ Wagner, né? Fazendo um DJzinho ali na cidade de Jaraguá, né? Tal de Toninho Tarzan. Tirou uma cópia do CD do DJ Wagner, colocou o nome dele na capa. Toninho Tarzan. Tarzan deve ter vindo do meio do mato, né? Ali daquela região de Rialcema, Cirilândia. Querendo ser conhecido no Brasil, grava um CD do DJ Wagner e põe o nome dele na capa. Ai, como eu sofro. Dá nada, né? Só mais um DJ Bluetooth, né? A gente faz, eles copiam.
Falou, DJ Bluetooth, mas você vê por aí, amigão. A galera sabe onde o original se localiza, né? Um abraço aí também ao Soneca, né? Povo do Asteroide, Soneca, Catarina, rapaziada do Barriga de Aço aí. Galera movimentando aí, Barriga de Aço, Asteroide. E o cara ainda coloca foto de um caminhão internacional ali na capa, hein? Posso ver um caminhão brasileiro? Ele é tão peba que colocou um caminhão importado na capa do CD. Segundo CDzão no Pés Hits Parede, chegou pra fazer a diferença na região. CD, Malvez e Hits Parede. Ao ano que vem estamos com mais umas produções, então aí, pra fazer essa galera acelerar, pisar dentro das unidades, migão, que nós não tem preguiça, hein, tá? E o DJ Bluetooth? Vai vendo. O original tá por aqui. Restaurante Fazendinha KM514, nas proximidades de Paraíso e Pugmir, oitava região do estado do Tocantins. Fazer igual o Raul Seixas, né? Ô DJ, tente outra vez. Segura mais um aí. Aí chegando em mais um final de um lindo e belo CD. Mais um CDzão que chegou pra ajudar você a fazer o horário, amigão. Ó, Pés e Hits Parede. E o telefone da Tim do DJ: 063-81-34-58-52. E da Claro: 92-29-55-91. É mais um CDzão aí pra galera fazer os horários, chegar na hora certa, que nós não tem preguiça, hein? Solamente pra galera dos horários. Aí o CDzão feito pra galera que veio de óleo diesel, coloca Red Bull aí dentro do racol, né? Aqui no Maranhão o povo põe Vulcano. Ai, como eu sofro. Um abraço a galera do Bom Despacho aí, galera dos Abacate Redondo, hein? Antigamente os abacates eram formato de violão, né, amigão? Agora os trem vem redondo. Será que é o abacate inventado? E é 20 dias pra madurar. Pronto, falei. Meu amigo Chassi de Vila, rapaziada por ali, hein? Os cabos do abacate redondo. A galera que gosta dos moídos do DJ Wagner, vai ali, né? www.flugão-caminhões.com.br. Nosso amigo Railan aí, representante do Flugão em cidade de Teresina, Piauí, juntamente com o DJ. O nosso amigo Soneca e o Catarina, rapaziada do Asteroide, então também por aí. Um abraço a esse povão, hein, migão? É gente demais. Tem um outro garotão lá de Rondônia também, né? Ô
Fred Mac Remix. Radio Gaga, Radio Gaga, amigão. CD, Alpeas e Hits Parede, solamente pra galera dos horários. É solamente pra galera dos horários, então aí. Um abraço ao povo dos 40 Janela também. Galera que faz a linha do Rio de Janeiro ali, Santa Catarina, estado do Paraná. A galera dos 40 Janela também curte o CD do DJ. Um abraço a esse povão aí. Então no caos, então tamo aí, mais um final de um CDzão personalizado pelo DJ Wagner, representando aí a BR 153, é nós aqui, a BR mais qualificada da galáxia, então. É a galera dos 40 Janela aí na empresa Maçaneiro. Um abraço também ao Gelson da Blumenau aí, capital do Chope, comandando aí os 40 Janelinhos. É a galera que bota pressão na Regis Bentecor. É três por semana, amiga, é três por semana ali pra Blumenau, então. Blumenau ao Sampa, três por semana, galera do 40 Janelinha. Vai, velho. Aí um salve aí pra galera da Maçaneira aí. Gadote, né? Blumentu também, Isabel. Um abraço aquele povo ali dos 40 Janela. Curtindo o CDzão do DJ. Galera pensava que era só cargueiros. O povo dos 40 Janela tá ligado aí também no CDzão, no Pens e Hits Parede. Pensou eu no 40 Janela lá no corredor, no meio de sua mulher, hein? Eu ia falar assim, ai mamãe, por que você foi me ter? Um abraço esse povão aí, tudo de bom! E o cara perguntou pra mim ali qual que era o melhor Viagra que tava tendo a marca, né? Eu falei, uai amigão, é só você tomar uma colher de óleo 40 de manhã cedo e de tarde, hein? O óleo 40 não riba um pistão com 60 mil quilos de areia? Eu não falei isso pra ele não, falei? Essa que me ensinou foi meu amigo Planeta, hein? O homem que nunca tomou uma pílula. O Planeta. Falou, galera, até mais um CDzão aí. 2010 nós estamos de volta. Tudo de bom.